Fala rapaziada, beleza? Sejam bem-vindos em mais um vídeo do canal. E hoje trago para vocês uma hack completamente diferente de todas que já apareceram aqui no canal. Desta vez, feita com base no International Superstar Soccer de Lax, trago para vocês o Campeonato Brasileiro 2015, feito para o Super Nintendo. Cara, inacreditável essa hack que fizeram. O seu criador é um inscrito do canal chamado Luiz Fernando Malafaia. Foi ele que fez a hack e também fez o upload e gentilmente cedeu para nós. É claro que vocês encontram o download desse jogo lá no blog do canal e bora lá conferir mais uma gameplay. Olha só que tem os principais clubes brasileiros. Quer dizer, principais não, porque se eu falo isso o resto da galera fica muito brava. E de acordo com o criador, está o mais atualizado possível. Bom, vamos ver aqui, tem clubes brasileiros, não só da primeira divisão, mas também da segunda, terceira, enfim. Tem alguns times da Europa também, Ajax, Barcelona, Real Madrid, alguns sul-americanos, olha aí, o Boca, River, seleção de 58, 96. Bom, vou jogar aqui com o Cruzeiro. E deixo ver contra quem, contra o Palmeiras. Olha os estádios, até aí não mudam nada, já que é uma hack do Super Nintendo. Na verdade, ela foi feita com base, não sei se alguém lembra aí, mas tinha uma hack antiga chamada Futebol Brasileiro 96. Foi feita com base nessa hack aí, apenas atualizaram os elencos, olha aí. Esse é o elenco do Cruzeiro, quem for cruzeirense, por favor, corrijam se estiver errado. Mas eu já vi que tem o Leandro Damião aí, então tá bastante atualizado mesmo. Bom, bora lá, infelizmente não dá pra ver a escalação do Palmeiras, mas no decorrer da gameplay dá pra ver um ou outro jogador aí. Começou! Bom, galera, nem se empolguem tanto aí, porque eu não tenho a menor ideia se eu lembro como é que joga essa hack do Super Nintendo, cara. Faz muito tempo, com sinceridade, pelo menos uns 10 anos que eu não jogo International Superstar Soccer Deluxe do Super Nintendo. Mas, de qualquer jeito, vamos ver se eu consigo fazer pelo menos um golzinho aqui. A narração é a clássica do Futebol Brasileiro 96, que parece ser um paraguaio, sei lá quem é que tá falando isso. Mas certamente não tem sotaque de brasileiro. Ao que parece, deve ser algum latino tentando narrar em português. Mas de qualquer forma, quem for da véia e quem for da antiga, quem for meio tiozinho que nem esse velho ruivo aqui, certamente vai lembrar dessa narração. Interceptou! Forte bomba! A bota! Com sinceridade, achei sensacional a ideia de fazer uma hack no Super Nintendo. Há muito tempo que eu procuro alguém que faz isso, que edita esse tipo de coisa. E aí, felizmente, um inscrito no canal, Luiz Malafaia, gentilmente fez e contribuiu conosco, liberando a hack para nós. Eu achei muito legal, muito interessante. Fica aí porque ela é bem levinha também, não vai nem ocupar espaço aí no HD de vocês. E dá para guardar no e-mail, enfim. É muito leve, muito legal. Dá para guardar de recordação. E é claro, é uma relíquia aqui pro canal, mais uma. Que bom. Deixa eu ver aqui, não consigo fazer nenhum gol, no máximo alguns escanteios. Eu lembro que tinha alguns esquemas para fazer gol e tal. Por exemplo, dava para fazer gol do meio de campo, mas tinha um lugar certo para chutar, enfim. Isso com sinceridade eu não vou lembrar, faz muito tempo. E é um jogaço, né? Nem sei o quanto eu joguei isso aqui na minha vida. Impressionante. Bom, mas vou falar um pouco menos, deixar mostrar aí a gameplay, para vocês matarem a saudade, fica como voto de curiosidade também, de uma hack do Brasileirão 2015 para o Super Nintendo. Quem conhece o canal, quem já acompanha, sabe que lá na home tem uma playlist com vários outros pets, de PlayStation 2, PlayStation 1, PSP, enfim, tem muita coisa lá, jogos atualizados, algumas outras relíquias também. E é isso aí, vou ficando por aqui. Quem sabe aí eu ganho um like e ainda uma inscrição de vocês. Um grande abraço a todos, muito obrigado por tudo e até o próximo vídeo.
Escanteio. Bom, pegada. Tirou. A bota. Escanteio. Bom, pegada. Bom, pegada. Jogo bonito. Despejou. ¡Forte bomba! ¡Saque de goleiro! ¡Tiempo extra! ¡Ahí la bola! Interceptó. Nice, Yumi. ¡Tiró! Medio tiempo.